A equipe de vôlei da Escola Santo Afonso já fez história ao conquistar o título inédito e o acesso à primeira etapa dos Jogos Escolares da Juventude na categoria de 12 a 14 anos de idade. Gabriel voltou recentemente de João Pessoa, onde conquistou o ouro com a equipe. Nós trabalhamos muito bem, todo mundo trabalha na equipe e nós conseguimos trazer o ouro para nós e pelo nosso desempenho, pela ajuda do professor, pelo apoio que ele deu com nós. E foi muito bom a nossa avaliação lá. Na instituição de ensino, o esporte é estimulado desde cedo. Cauê só tem 12 anos de idade. Aluno do 7º ano do ensino fundamental, ele iniciou a prática do vôlei esse ano e já pensa em competir. Eu acho um esporte legal, porque eu fico com as reuniões dos meus amigos e ajuda a competir a seletiva para o próximo ano, para nós viajar. Próxima semana, a equipe do colégio, formada por garotos de 15 a 17 anos, embarca para disputar a segunda etapa dos Jogos Escolares também em João Pessoa. O comandante do grupo destaca a importância da oportunidade. A gente vem já desde o início do ano, a gente foi campeão da seletiva estadual pelo mês de julho, né? E de julho para cá a gente já vem tentando intensificar o trabalho nesse sentido de tentar melhorar o nível técnico da equipe para que a gente chegue na competição, que é uma competição a nível nacional, no pique melhor. Nessa viagem, Gilbert vai junto com o time. Ele é o veterano da casa, o mais experiente no vôlei, e diz que é preciso cautela para conquistar um bom resultado, mesmo diante da pressão por vitórias. Em primeiro lugar, a união da equipe, né, que é a principal. E manter a calma durante os jogos é talvez o ingrediente principal para a gente conquistar uma boa posição no campeonato. Se sente mais seguro por ter mais experiência? Com certeza, mas acima de tudo, por conta dessa experiência a gente se sente pressionado também, né? Porque por conta da experiência a gente tem que apresentar um bom desenvolvimento dentro de quadra. Aos 15 anos de idade, Victor participa pela terceira vez da disputa nacional. A preparação é intensa, são mais ou menos 3 dias de treinos por semana. O jovem estudante do primeiro ano do ensino médio já reconhece, inclusive, a dimensão do desafio. Nós não conhecemos muita equipe e fica muito difícil de saber como é a forma dos jogos dele, então a gente tem que conhecer a primeira equipe para pegar no nível deles, chegar ao nível. Mas se sente intimidado ou não? Não, nós não temos que se intimidar com outro time, pois estamos lá para ganhar.